Fecha o olho, hein, na hora de tirar. Não. Lembrando que quem puxar a batatinha e as outras batatinhas saltarem, vai levar a tortada. Ai. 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 Ah, e lembra que são 5 partidas. Primeira imagina, partida. Vai lá, Melzinha. Imagina que eu tive. Dedé, vai, Dedé. Então, gente, o André agora vai dar tortada na Mel. Vai lá. Oh. E é um. Peraí. Ela tá nervosa, gente. Deixa ele, Mel. Tem que beijar no dente. Caraca, vai fazer. É. Bota o cabelo pro lado, senão vai sujar o cabelo. Ô, oh, Mel. Isso. Chega. Ô, oh, Mel, para de se mexer. Vai, Mel, deixa a mão. Come chantilly. Ela não gosta? Aê, a Mel perdeu. Deixa ela limpar, deixa ela limpar. Agora eu adoro chantilly. Vamos para a próxima rodada. Gente, a Mel levou tortada. Ele ficou bonito. Nem parece, olha, nem parece. Então, gente, vamos começar outra rodada. Ai, nem eu, tô com medo, galera. É isso! Era ele, mas vai, agora vai você. André. Ai, meu Deus. Olha pra cá e fala. O olho dela tá com gordura aqui. E, gente, tem gordura. Tadinha, gente, é a segunda vez que a Mel caiu na boca dela. Coitada, Thiago. Mel, calma. Vai chegar a sua vez e você vai se vingar. Vamos para a próxima, gente. Estamos agora na terceira rodada, hein? Vamos lá. Vai, vai, Dedé. De novo, de novo, de novo, de novo. Ah, tadinha da Melzinha. Ela gosta de ganhar chantilly na cara. Mel, olha, filha, olha pra cá pros amiguinhos. Fala o que você está sentindo. Está emocionado, o nariz dela está cheio de chantilly. Ela jogou o negócio no chão. Como, o que você está sentindo? Dói. E um. E dois. Não, e aí, o que você está achando disso, Mel? Ruim. Então vamos para aqui, a gente, quarta rodada. Vamos para a quarta rodada, hein, gente? Vamos ver quem vai ficar de cara.
vai. Prossegue. Agora é eu. Agora você ri, né, Mel? Capricha, hein, Mel? Capricha! 2, 3 e... Eita, lasqueira! Ele já não gosta, né, André, de chantilly? Gosta! Gosta, então. Próxima rodada, vai lá. Então, gente, eu levei tortada. Só falta ele, ele vai ficar de cara limpa. Agora vai ter vingança, hein? É, gente. Água demais, cara. Olha que... A mosca! Tu tá com tanto chantilly. Ai, a mosca tá pousando na Mel. Vai ter que tomar banho. Tiago, pode me dar um pouquinho de chantilly? Chantilly? Uhum. Você quer? Quero, toma! Ai, eu só pedi um pouquinho! Então tá bom, agora você me aguarde! Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E um beijo! Se inscreva no nosso canal Mel Mundo Kids. Um beijo!